Resident Evil 2 é um clássico do survival horror, admirado por imensos entusiastas do gaming em geral. Originalmente lançado em 1998 para a PlayStation, em 1999 para PC, 2000 na Nintendo 64 e Sega Dreamcast, e em 2003 para a Nintendo GameCube. Superando o primeiro título em muitos aspectos, Resident Evil 2 conta a história e apresentação ao nível de um filme, com narrativas e diálogos bem escritos e algo aditivo, em busca de um certo realismo para a altura. Elogiado pela sua atmosfera, gráficos, áudio e design, que cria um mundo de terror perfeito. Resident Evil 2 era, na altura, o meu jogo preferido da PlayStation, isto porque não conhecia naquela altura a obra-prima da Konami, o Castlevania Symphony of the Night. Mas de todas as versões deste título disponíveis, qual a melhor? Venho a explicar-vos o porquê de eu achar a versão da Sega Dreamcast a melhor versão de Resident Evil 2. A história de Leon e Claire Redfield é essencialmente a mesma em qualquer versão. Contudo, existem alguns factos que podem servir melhor ao jogador, e agora que surgiu o remake deste fantástico jogo, é o momento ideal para escolhermos o melhor título para quem quiser reviver a experiência original. Por isso, vamos lá! Resident Evil 2, ou Biohazard 2 no Japão, para a PlayStation, foi sem dúvida um sucesso. Joguei imenso na altura, mas confesso que hoje em dia é capaz de ser a versão mais primitiva do mesmo, em termos de gráficos e detalhes. Existe, no entanto, a versão disponível na PSN, que mais não é que uma cópia digital da versão da PlayStation, o que significa que tem exatamente a mesma qualidade. Geralmente na PS3, os jogos da primeira PlayStation parecem pior. Apesar de as cores serem melhores devido ao HDMI, é realmente difícil transformar um jogo de 320x240 em 1920x1080. 240p esticados não são melhores que 1080p nativos. As texturas filtradas serão sempre melhores que as texturas pixelizadas. Imagino como seria esticar a imagem de Super Castlevania 4 da Super Nintendo. Em termos da versão PC lançada em 1999, é basicamente a mesma versão da PlayStation, mas com mais conteúdo, maior resolução e texturas mais suaves. Apesar de ter sido criticado pelo sistema de save, que não é igual, e também por faltar novos panos de fundo para acompanhar a maior resolução, contém um pormenor importante, o facto de ser possível dispensar os loadings com o simples pressionar de uma tecla. No caso da versão da Nintendo 64, elogiada por comprimir conteúdo de dois discos num simples cartucho de 512 MB ou 64 MB, apresenta também a sua desvantagem como cartucho a nível de som e sobretudo loadings. Loadings esses que transmitem bem a dificuldade do jogo em descomprimir a data da ROM comprimida. A sua sucessora não melhorou muito a mesma versão, apesar de a par da Dreamcast serem melhores versões a nível gráfico que as versões da Nintendo 64 e PlayStation, é um título caro na altura do seu lançamento, sem algumas funções da versão da Nintendo 64, maus controlos e gráficos ultrapassados, mas ainda assim com melhores visuais do que a versão da sua antecessora. Resident Evil 2, para alguns, peca pelo sistema de inventário que obriga muitas vezes a grandes locações e com pouco espaço para guardar itens, pelos puzzles mais bem estruturados, mas para muitos mais fáceis do que no primeiro título, ou até pelas vozes, um tanto cheesy em alguns momentos. Para além da versão Source Next ou DualShock Version com o mini-jogo Extreme Battle, podem sempre jogar a versão incrível, digamos assim, de Resident Evil 2 em Tiger Games. Yeah, alguém fez isto. Entre todos estes detalhes, para mim o vencedor é claramente a Sega Dreamcast. E porquê? Muito simples. A versão da Dreamcast Resident Evil 2 apresenta melhores controlos, melhores efeitos sonoros e personagens mais bem realçadas e desenhadas, bem como o mesmo conteúdo completo da versão PC, que inclui a galeria, modelos 3D, conceito de arte e os modos de dificuldade Hardcore e Nightmare.
Em termos de gráficos e visuais, a Dreamcast, para além das suas funções tradicionais do próprio sistema, apresenta fantásticas scanlines em televisores HDTV, sobretudo com o cabo VGA, que melhora significativamente a qualidade da imagem, que no caso da GameCube parece ter menos resolução. Mas para mim, o que realmente separa esta versão de todas as outras é um simples detalhe, o VMU, presente nos comandos de uma Dreamcast. O inovador e primeiro memory card da Sega funciona como segundo ecrã, com várias outras funções, apresenta as estatísticas do jogo neste ecrã secundário monocromático. Eu considero algo retardado ter de pausar o jogo para ter que ver o estado de vida do meu personagem e a quantidade de munição restante da arma do mesmo. Informação essa transmitida neste ecrã secundário de forma muito conveniente, que discutivelmente faz esta versão a melhor. O diabo está nos detalhes para todos os que querem aproveitar este momento do regresso de um dos maiores títulos de sempre, que bateu o pé a títulos como Super Mario 64. Não tenham dúvidas, peguem na vossa Dreamcast e tenham a melhor experiência possível. Fica o conselho do Sega Cenas. Sega é mais forte que tu.